Bom, e agora a gente conhece o trabalho de uma unidade pública de pronto atendimento que é destinada a animais domésticos. A UPAVET. Ela foi criada pela Prefeitura de Goiânia e conta com auxílio de profissionais, né, da veterinária da UFG, que realizam vários serviços. Mais detalhe você confere agora na reportagem. Essa dupla de cachorrinhos são Aurora e Tony, pets do Douglas Falcão, atendidos pela UPAVET. Tony foi retirar uma tala da orelha por conta de uma lesão. Já a Aurora realizou visita de rotina. O professor considera que o atendimento veterinário oferecido é uma política pública de saúde essencial. Esse serviço de política pública ele é fundamental para a assistência animal, não só da população vizinha, mas para toda a população de Goiânia, porque é um serviço até inovador da Prefeitura de Goiânia. A UPAVET, Unidade de Pronto Atendimento Veterinário, foi inaugurada em março deste ano pela Prefeitura de Goiânia. A criação do espaço foi possível por conta de uma emenda parlamentar da vereadora Lucíola do Recanto. Ele conta com salas de recuperação, cirurgia, escovação, triagem, ambiente de limpeza e internação. Adriana Paz, médica veterinária responsável pela unidade, fala sobre o compromisso do trabalho. A UPAVET ela tem uma vertente, né, da questão da saúde e bem-estar animal, uma vez que muitas pessoas não têm condições de estar levando seus animais a uma consulta veterinária. Então aqui nós disponibilizamos consulta e também em questão de controle de populacional, né, de bem-estar animal, prevenindo aí as questões de maus tratos, abandono de animais, nós também agora começamos a nossa castração, né? A UPAVET está localizada no Jardim Balneário Meia Ponte, na zona norte de Goiânia. A assistência é completamente gratuita. Basta o dono do animal comprovar que mora na capital e que é inscrito no Cade Único, iniciativa da Prefeitura de Goiânia. A UFG é parceira da ação e mantém na unidade 8 professores especialistas em clínica e cirurgia veterinária, além de promover estágio para alunos de graduação. Os profissionais que atuam na unidade são selecionados por meio de um edital público, como conta a Helena da Cunha, médica veterinária que se inscreveu no processo seletivo. Desde a minha adolescência, eu sempre mexi com proteção animal, então eu sempre gostei muito de resgate, de animais de rua, de animais em geral. Então, fiz a medicina veterinária pensando nessa questão, né, social e de proteção animal. E quando eu vi aqui o edital, a oportunidade de trabalhar no lugar que eu gosto, né, de trabalhar, que tem o meu perfil, eu logo me inscrevi e fiquei muito feliz de ser selecionada e poder estar prestando serviço aqui para a população. A diretora executiva do Hospital Veterinário da UFG, Rosângela de Oliveira, evidencia a importância dessa política pública. Esse tipo de iniciativa do poder público é extremamente importante para a garantia de políticas de saúde pública, não só envolvendo animais, pensando que a medicina veterinária hoje está no rol das profissões da saúde, e com isso nós observamos a saúde como uma saúde única. Cuidando dos animais, nós estamos também cuidando da saúde e do bem-estar das pessoas. Eu sou extremamente grato por toda a equipe aqui do Centro de Saúde Animal e recomendo, né, você que precisar, pode utilizar o serviço, está aqui disponível e é um serviço nosso, que é um serviço público.